Nosso encontro semanal 1242 que se inicia. E hoje vocês vão ver o aniversário de Cacilda Beleitani. Nossa entrevista com Jardel Massari, presidente da Ouro Fino. E o Circo dos Sonhos de Marcos Frota está no Ribeirão Shopping, no estacionamento do Carrefour. Aniversariantes. Dia 14, Joana Garcia Leal. Dia 14, Jô Ajudarte. Dia 15, Elisa Toneto Pereira. Dia 16, Elpidinho Marquese. Dia 16, Ângela Amorim. Parabéns a todos. Música.